nome do cara? Alguém tem um mapa? Quem tem um mapa? Eu tenho. Ah, tudo bem. Obrigado. Bem? Agora eu quero que façam bloqueios nas estradas, num raio de 16, 19 quilômetros. 32. Que foi? Ele está com uma grande vantagem. Certo. Então é o bastante, tá? Eu quero que bloqueie em todas as direções. Eu quero um grande perímetro. Círculo que deve começar por aqui, então... O que você acha? O perímetro deve se estender rio abaixo, de Brookport a Mound City. Cada ponto que corta o rio Ohio de Golconda a Metrópolis, a Cairo, precisa ser fechado. Avançando pelo sul do limite dos municípios de Alexander e Pulaski, cheque cada casa, hotel, depois estrada de terra à procura de Mark J. Roberts. Põe a foto dele no noticiário da TV local sem parar. Por favor, haja desta maneira. Achei o sapato. Deve ser de um prisioneiro. Tudo bem, continue a busca. Parece que achamos o lugar onde ele saiu do rio. Aqui é eu, Wilson. Estamos a 1 km de Mississippi, Ohio. Localizamos o trecho em que o prisioneiro fugiu. Foi para a terra.